Ah, tá aí devagar. Câmera lenta. Voltamos pra casa, agora estou indo para a academia. Nossa, gente, eu fui pegar um negócio na prateleira e aí a hora que eu levantei, eu não vi que tinha um negócio de ferro em cima. Gente, eu taquei minha cabeça ali. Nossa, gente, que dor. Que dor. Ainda tá doendo. Formou um galo aqui na minha cabeça. Tava começando a ficar com sono, aí eu falei, mãe, eu vou pra academia. Vou ficar em casa não, porque não pode dormir, né, gente? Mas é isso, gente. Então bora fazer um pouquinho de exercício, apesar que eu já peguei coisa pesada hoje já. Mas enfim, bora, bora, bora. Onde você quer ir? O que que você quer aprontar? Não. Não, não. Pode não. Quem que você tá rindo aí?
Inclusive, que é pra ficar ainda mais paquera. Olha, qual o preço pra gente, passeio, os dois legais.